Saindo agora. Carga verificada. Obrigado. Ganhamos agora. Carga verificada. Obrigado. Por que demorou tanto? Não é do feitio da lenda se atrasar. Esperei a tempestade. Perdi a moto. Tá difícil pra você, né? Nossos bens estão em ótimas condições. Bom, você deixou a gente esperando. Mas todo o resto parece estar em ordem, então... Bom trabalho. A gente aguarda a próxima entrega. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Ah, não curte que encostem. Os documentos falaram de uma fobia. Descarte de corpos? O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho. Vem. Dá uma olhada. Ele vai para o incinerador. Faz tempo que morreu? A gente não sabe a hora exata, mas acho que mais de 40 horas. E a quarentena? Suicídio. Não foi uma doença. Ah, nossa. Foi muita sorte ter achado ele. Botei no gelo rápido, mas não sei quando vai necrosar. Vai aonde? Ah, o incinerador do norte é o mais perto. Aí tá lotado de EPs. Usa outra roda. Eu queria, mas não dá tempo. Então queima o infeliz aqui mesmo. E soltar tanto quiralion perto da cidade assim? Não vai rolar. Melhor do que ir pro incinerador. Aí, vai dar certo. Só precisa de alguém como você, com Dooms. Bom, já tá começando a necrosar. Vamos nessa ou aqui vai virar cratera. Diz aí, cara, vai ajudar a gente?
Então agora Bridges inicia um contrato com Sam Porter. É Sam. Só Sam. E eu não vejo EPs. Só sinto. Por isso eu vim preparado. Bebê Bridger. Com a sua ajuda, a gente vai ficar mais um passo à frente. Eu me sinto um bosta toda vez. Bom, vocês estão conectados. Também não curto. Pode ir. Era tão diferente quando eu era criança. A América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Difícil imaginar isso agora. Como pode ver, o Death Stranding fudeu com a gente. Fodeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, veio a chuva temporal e terminou o serviço. Aí surgiram aquelas coisas da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos se misturaram. Foi aí que as pessoas se enfiaram nas cidades e colocaram mensageiros, como você, num pedestal. Que pariu! Arco-íris! O incinerador tá muito longe. Ele vai se transformar. Ah, merda! Temos que passar pelas EPs. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui. Sam, tá vendo alguma coisa? Não, nada. Esse bebê deve estar com defeito, ou sei lá.
desculpa! De Londres está caindo, minha bela dama.
Bebê. Bebê, tá ouvindo? Tá ouvindo? É o papai. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim.